Meu problema não parece estar no main, por si só. Talvez esteja aqui embaixo. Então, tudo bem. Vou definir meu mesmo ponto de interrupção na linha 8. Vou executar novamente o debug 50, mais uma vez. Desta vez, em vez de apenas passar por cima desta linha, vamos entrar nela. Então, observe que na linha 8 está novamente destacada em amarelo. No passado, eu estava clicando em Step Over. Vamos clicar em Step Into agora. Quando eu clico em Step Into, boom, agora o depurador salta para essa função específica. Agora, posso percorrer essas linhas de código de novo e de novo. Eu posso ver qual é o valor de n como eu estou digitando. Eu posso pensar através da minha lógica e pronto. Espero que depois de resolver o problema, eu possa sair do depurador, corrigir o meu código e seguir em frente. Então, Step Over apenas passa da linha, mas executa. Step Into permite que você vá para outras funções que você escreveu. Então, vamos fazer isso. Temos um monte de abordagens possíveis que podemos adotar para resolver alguns problemas. Vamos fazer uma pausa de 5 minutos aqui? E quando voltarmos, daremos uma olhada na memória do computador de que estamos falando. Nos vemos em 5 minutos.